Transmissão recebida. A inteligência da Division tá atrás desse cara. Só sabemos que o nome dele é Asher. Eu assisti e reassisti essa gravação várias vezes, procurando um detalhe pra achar o cara. Não temos muitas informações. Atenção, baixando arquivos. Os sobreviventes da equipe JTF de Sinclair conseguiram chegar a salvo na central. Eu consegui ter acesso aos seus relatórios. Era pra ter sido um transporte de armas de rotina. Tinha um grupo de inimigos esperando por nós. Roubaram as armas e o líder do grupo sequestrou Sinclair. Espera. Que arma o Asher tá usando? Processando. É o mesmo modelo do armamento que a equipe da Sinclair estava transportando. Verificando imagem. Mesma arma com vários inimigos. Quer dizer que as armas eram pagamento pela captura de Sinclair? Essa é a nossa única pista. Se esses caras estão trabalhando com o Asher, nós temos que pegá-los. Eles vão nos levar ao Asher e aí acabamos com ele. Tô enviando os detalhes da missão. Os objetivos foram atualizados.